Olá, sou o Vasconcelos do portal GoCursos. Eu vou apresentar para vocês aqui um site integrado a um sistema que eu fiz para imobiliária utilizando Java Web, tá? Com a tecnologia JSP e banco de dados MySQL. Então, esse sistema aqui, ele tem os painéis de administrador, dos corretores e o painel também da tesouraria. E é o que eu vou mostrar para vocês, né, o que foi desenvolvido. Eu desenvolvo cursos e também, né, vendo alguns sistemas, mas todos os sistemas que eu crio as aulas todas explicando como criar tudo do zero. Então eu vou aconselhar para você que é iniciante na programação, ou para você que não é um programador, mas quer ter um site completo, ou quer aprender, né, a desenvolver, eu vou indicar para vocês acompanharem os treinamentos aqui passo a passo. No primeiro curso, esse projeto são seis cursos, tá? No primeiro nós fazemos aqui a estrutura do template. Então eu utilizo um template pronto, que é um template com real estate, e aqui vocês têm vários tipos que vocês podem utilizar. Nós começamos então a configurar cabeçalho, fazer as separações, configurar aqui os menus, ó. Aqui eu tenho home, eu vou ter imóveis, aonde nós temos dentro de imóveis todos os dados que ele vai buscar do banco de dados, tá? Daqui a pouco eu vou chegar nessas explicações aí. Temos as opções de filtro. Aqui eu coloquei essas, mas você acompanhando os cursos, acompanhando os módulos, vai definir o que você quer inserir para poder filtrar, tá? A forma que você quer filtrar, você vai aprender tudo 100%. Paginação, né? Então nós temos aqui um projeto bem completo. Aqui ele busca os corretores que estão cadastrados no banco de dados. Aí cada corretor tem uma descrição aqui específica, tá? Aqui nós temos também uma página que fala sobre a empresa, tá aí, e a página de contatos. Esses contatos eles são feitos de duas formas, por aqui ou ele pode contatar cada corretor responsável por imóvel quando ele acessa um imóvel. Então, o primeiro curso é para estruturar o site. Aí você vai colocar ele do jeito que você quiser. O segundo curso, nós já começamos com a parte de painéis administrativos, aonde entra aqui a condição do login, tá? E aí nós temos então, como eu falei, três painéis. Eu vou abrir aqui o primeiro, que é do administrador. Vocês vão receber todos os arquivos e todo o banco de dados. Então, para poder fazer um acesso aí aqui dentro do localhost, vocês vão ter aí os dados em usuários e podem utilizar qualquer uma dessas credenciais que estarão aí. É importante também frisar que aqui eu utilizo o NetBeans para poder desenvolver, não utilizo nenhum framework, tá? Não indico para trabalhar com JSP nenhum framework. Aqui você vai ter o arquivo de config, aonde terão as configurações principais do projeto, tá? Números aqui de telefone que vão aparecer e ser apresentados no site, nome do site, total de itens para que possam ser paginados em páginas que hajam paginação, e-mail para onde são disparados ali os e-mails de contatos. Aqui, comissões, tá? Para a imobiliária e para o corretor, e dados para conexão com o banco de dados. Tudo isso você configura apenas aqui nesse arquivo. E eu vou mostrar também o passo a passo de como hospedar, como colocar projeto no ar. Aqui você pode ver que ele está no ar, né? Ele é 100% responsivo, tá? Todo o projeto aqui ele vai funcionar em qualquer mídia, ó. Aqui é uma das demonstrações, né, do painel dele, mas se eu tiver aqui também no site, vamos acessar aqui, ó. No site você vai ver que ele também tem toda a responsividade, ó, e eu consigo trabalhar aí com ele em um dispositivo mobile aí perfeitamente. Vamos lá, no painel aqui, entrou no painel do administrador, você vai ter cadastro de pessoas, que são corretores e tesoureiros, né? Você vai ter alguns cadastros, por exemplo, como de cidades, de bairros, de tipo. Esse tipo eu defini aqui que seriam apartamento, casa germinada, chácara, e esses tipos são recuperados aqui também, ó. Se você entrar na index, você vai ver que em alguns momentos eu busco as categorias dos imóveis. Então aqui você tem, por exemplo, o tipo do imóvel para poder filtrar, você tem aqui embaixo, né, alguns cards que tem esses tipos de imóvel, ó, que mostra a quantidade de imóvel existente em cada um deles. Você tem ele em lista também aqui, né, onde nós podemos acessar. Então, são informações para preencher, né, o nosso projeto. Aqui você vai ter também o cadastro de, além de imóveis, você vai ter a agenda dos corretores para poder visualizar como é que estão essas agendas dos corretores dentro de um determinado dia, tá? Quantos imóveis aqui, ou quais imóveis foram os imóveis vendidos e os imóveis aqui que estão alugados, ok? São as informações que eu coloquei. Mas muito bem também, o administrador pode entrar aqui, ó, com um corretor, né? Ele é administrador, ele faz o cadastro de um corretor, não, também de um corretor e de um tesoureiro também para poder verificar. Vou mostrar depois o painel da tesouraria. No terceiro módulo, nós começamos a fazer a parte do site administrativo, aonde entra o painel do corretor, e aí esse corretor faz cadastros de clientes compradores e clientes vendedores, tá?
esses clientes são relacionados ao imóvel, né? Pelo menos o cliente que está vendendo, ele tem a relação aqui. Então, para cadastrar um novo imóvel, você seleciona um cliente, ele já busca aqui o CPF. Se ele não tiver aqui ou se tiver muito, você pode digitar o CPF, mandar buscar que ele vai trazer. Você seleciona o tipo de imóvel que você está cadastrando. Ah, mas eu gostaria de mais tipos. Então, lá no painel do administrador, você vai cadastrar mais tipos aí. Você seleciona a cidade, ó. Ele já vai buscar aqui, já vai filtrar, tá, o bairro de acordo com a cidade que você selecionar. Então, eu vou colocar aqui, por exemplo, Jaboticatubas. Aqui você vai definir o título. Eu vou preencher aqui com um pouco mais rápido para a gente não perder muito tempo. Pronto, preencheu as informações, essas foram as informações que eu julguei necessárias. É claro que acompanhando o treinamento aí passo a passo, você vai conseguir, né, inserir as informações que você preferir. Aqui tem os status, se ele é para venda, para aluguel ou se é um imóvel que por enquanto não foi definido, se está inativo, aí ele não vai ser apresentado lá no site, tá? E a condição dele, se ele é usado, se ele é novo, se ele é na planta. E aqui você vai ter essas opções. Vou colocar usado e vou mandar salvar. A parte de imagens, nós podemos adicionar aqui, ó. Então, eu vou ter como inserir imagens para ele, uma foto principal. Vamos buscar aqui. Vou pegar essa imagem aqui, ok. Vou mandar salvar, pronto. Essa vai ser a foto principal do imóvel, né? Um banner para ele, que é um banner que vai ser apresentado em alguns momentos no site, como, por exemplo, lá na página principal. Deixa eu abrir aqui, ó. Pode ser esse, ok. E aqui, demais fotos, que são as fotos que vão estar relacionadas ao imóvel. Então, aqui eu vou inserindo, ó, tem a opção de colocar elas ali, de excluir, caso você não goste de alguma, tá? Não vou inserir muita não, que é só para a gente poder testar mesmo. Então, aqui está cadastrado ele. Automaticamente, se ele está para venda ou para aluguel, o que acontece? Ele já é apresentado aqui, ó, no site. Então, ele começa a aparecer aqui no banner, ó. Deixa eu verificar aqui se ele já foi... Ah, não, aqui eu tô... Vou fechar isso aqui, porque isso aqui é o que está hospedado, né? Então, estou confundindo ali, aqui, ó. O que está hospedado vai ser outra base de dados, então ele não vai aparecer, ó. Ah lá, tá aí, ó, apartamento centro, Jaboticatuba. Aqui ele mostra só algumas informações, tá? Clicando sobre esses imóveis aqui, ó, ele vai para a página onde tem os dados dele. Então, aqui nós temos as demais fotos do imóvel. Aí ele está mostrando aqui, ó, casa de 2 quartos, as informações, a descrição, caso ela tenha. Aqui, opção para visitar, e ele vai preencher e vai vir diretamente para o corretor que está atribuído, que foi associado, né, que cadastrou aquele imóvel. Se ele clicar aqui, ele vai diretamente para o WhatsApp dele também, então tem essa facilidade. Aqui tem alguns imóveis que estão relacionados a ele, né? Aqui são alguns CADs que são inseridos, ó. Aqui no caso só tem esse, porque provavelmente... É uma casa específica, né? Depois eu tenho até que verificar isso. Deixa eu entrar em outro imóvel aqui para poder ver. Um apartamento. E ali ele vai mostrar os que são do mesmo tipo. Olha lá, ó. Aí já tem outros apartamentos que estão relacionados. E aí ele vai mostrando. Ó. Apartamento Ipiranga. É porque é por tipo mesmo. E aqui os tipos de imóveis que nós temos. Aí ele vai rodando também ali, né, para o usuário poder ver. Se for um imóvel que tem planta, acabou que eu não cadastrei a planta dele. Ficou faltando essa parte aqui. Mas aqui você tem a opção de cadastrar uma planta, ó. Vamos aqui, né? Caso ele tenha, se ele não tiver, você viu ali que ele não mostrou na descrição, mas se ele tiver planta, ele vai mostrar aqui então na descrição dele. Vou entrar na descrição desse imóvel, que é o novo, ó, esse primeiro. Pronto, aqui aparece a planta, tá vendo? Então é muito simples, é bem tranquilo, você vai estruturar conforme a sua necessidade. Aqui nós temos, além disso, as tarefas, onde aquele corretor pode definir as suas tarefas, tá? Que não são só tarefas de visita a imóvel, pode ser, por exemplo, aqui, ó, ir ao cartório, né? Ir ao cartório, descrição, papelada, né? Não sei, é mais para ele ter uma agenda mesmo, tá? Vamos colocar aqui, ó, 15:10. Aqui não tem ID do imóvel, porque não é nada relacionado a imóvel. Na hora que ele vier aqui em tarefas, ele vai ver, ó. Ele tem uma tarefa, essa tarefa não foi concluída, ele pode concluir ela, né? Ele pode excluir ou pode editar alguma informação. Se ele tiver aqui no painel dele, ele consegue ver. Ó, hoje eu tenho que ir ao cartório às 13:10 e eu tenho que visitar um cliente às 16:30. É mais um agendamento mesmo para que ele possa trabalhar em cima disso. Então, o que foi feito no terceiro modo não foi tudo isso, né? Eu até me empolguei um pouco, mas é mais essa parte gerencial de cadastrar e receber os dados aqui dentro do projeto. Já no quarto módulo, nós trabalhamos um pouco mais com essa gestão imobiliária, tá? Então, é onde eu coloco essas imagens para poder ser inseridas, aonde eu busco essas informações aqui dos imóveis, aonde eu faço
toda a estrutura dos filtros aqui, ó. Então eu posso, por exemplo, selecionar uma cidade, aqui eu seleciono os bairros relacionados a ela, né? Isso aqui também vai ter no cadastro, tá? Porque fica muito mais fácil. Então vamos supor, quero que ele busque somente os imóveis do Cabana 3 que estejam entre 100 mil e 1 milhão, que seja entre um range aqui de 0 a 2 mil, né? Com determinados números de quarto, vaga de garagem. Então tudo ali ele vai fazer o filtro somente naquele bairro, ó. E somente nos dados que estiverem entre aquilo que foi buscado, ok? Aqui nós vamos ter também a opção de buscar por ID do imóvel, a mesma opção que eu coloquei para poder ser buscada também aqui, ó. Percebam que ele caiu direto no imóvel 171, que é esse cadarão. Tem essa informação aqui embaixo também no rodapé, tá? Então é uma opção que é interessante, que eu vi em alguns sites aí e quis implementar. É mais esse tipo de gestão. O quinto módulo eu já explico aqui sobre alguns filtros com base no range, tá? Que é isso aqui, algumas opções de filtro avançada também, e nós montamos mais essa parte aqui de dados também dos painéis, onde ele busca informações do banco de dados, quantos imóveis estão cadastrados, de tarefas que ele tem para hoje, de vendas no mês. Se você entrar aqui no painel do administrador, você também vai ver que ele tem algumas dessas informações, tá vendo, ó? Aí eu coloquei os cards aqui com as últimas vendas, para que ele possa ver quais foram as últimas vendas e quais são os corretores que fizeram aquelas últimas vendas, né? Vai ter aí também opções aqui para edição de perfil, tá? Que eu não tinha mostrado, mas ele consegue editar qualquer dado dele. E no quinto e último módulo é onde nós fizemos toda... No sexto, perdão, e último módulo é onde nós fizemos a parte aqui do painel da tesouraria, e eu ensinei sobre a hospedagem também. Eu utilizo aqui o JLastic, né? Com o JCloud, que é gratuito para testes, tá? E mostro aí como está hospedando o arquivo. O que nós temos aqui dentro desse painel? Ele tem algumas totalizações, assim como no outro, né? Bem como as totalizações aqui financeiras, que é o mais importante. Mas aqui nós mostramos o seguinte: todo imóvel que lá pelo corretor é definido, vamos aqui entrar no painel do corretor, é definido como um imóvel alugado ou vamos pegar aqui, ó, pode ser esse apartamento centro mesmo, eu vou fazer isso. Vamos supor que esse apartamento foi vendido. Ele está para venda aqui, ó, então ele foi vendido. Quando ele clica aqui em salvar, ele já sai da condição, ele não aparece mais no site. Tá? Eu vou pegar um outro aqui que está para aluguel. Esse aqui, ó, para aluguel, casa 2 quartos. Vamos pegar ela e vamos deixar ela alugada. Então, quando o corretor faz isso, o painel financeiro recebe essa informação lá, porque ele sabe que tem dois imóveis agora que foram fechados contratos, tá? Um contrato ali para aluguel e um para venda. Então aqui em imóveis aluguéis ele mostra esse imóvel, a casa 2 quartos, ela não está alugada, aqui vem o status. Quando acabar o contrato, for quebra de contrato, eu posso aqui também desativar o aluguel dele, beleza? E aqui então vai ter também o imóvel para venda. Vamos ver aqui, ele vai puxar ele. Prontinho, trouxe aqui, ó. Então estão aqui os imóveis, se eu não me engano foi esse aqui, apartamento centro. É, ou foi casa, não lembro qual que eu coloquei ali, mas foi um deles. Aqui então nós vamos ter o seguinte, vamos no aluguel primeiro. Vamos supor que ele verificou tudo lá e tal, e ele vai ativar então esse aluguel, né? Quando ele for ativar esse aluguel, ele tem que estar com base no contrato. Então ele vai selecionar o inquilino, que é os clientes que foram cadastrados pelo corretor. Ele vai selecionar a data do pagamento, tá? Lembrando que isso aqui, eu sou um leigo, eu não trabalho com imobiliária, então eu fiz conforme os pedidos que eu tive, conforme o que eu vi necessário. Se precisar de mais campos, eu acredito que vai precisar também em alguns casos, você mesmo acompanhando o treinamento vai conseguir editar, mesmo não sendo um desenvolvedor, tá? É porque eu crio do zero, então prestando atenção aí você consegue estar modificando. É, o início do contrato, vamos supor que vai ser hoje, esse contrato vai até o ano de 2022. Por que que eu coloquei isso aqui? Porque enquanto tiver nesse prazo, ele vai gerando todo mês uma cobrança de aluguel, beleza? E aí nós vamos ver já essa cobrança ali sendo gerada. Então vamos lá, eu coloquei que a data do pagamento é hoje, então hoje ele gera uma cobrança, no caso do dia 14. Aqui ele fica alugado, se você vier aqui em contas a receber, você tem uma nova conta a receber de 750. Que é o aluguel, tá vendo aqui, ó? Então ele recebe essa informação, né? E nós podemos dar baixa aqui nesse aluguel. Vou clicar aqui, ó, para poder dar baixa, confirmando que foi recebido esse valor, ok?
Aqui só antes, vamos ver o seguinte. Quando é gerado uma cobrança, uma conta a receber, porque ele tem que receber esses valores, né, ele também gera uma conta a pagar, o que é muito importante, ó. Essa conta a pagar é porque ele tem que repassar esse aluguel ao cliente, tá? Então, ele recebe do inquilino e repassa ao vendedor, que é o dono do imóvel. Na verdade, não é bem vendedor porque ele não está vendendo, mas é ao cliente. Vamos aqui, então, confirmar o recebimento primeiro. Beleza, confirmou o recebimento, ele some daqui e onde que ele fica? Aqui, ó, nos imóveis aluguéis. Aliás, perdão, nas entradas, tá? Aqui é a entrada de valores. Então, nós temos entrada por venda. Aqui eu acho que não tem nenhuma venda, e entrada para o aluguel. Então ele consegue visualizar, ó, foi R$ 750 que entrou, né? Esse corretor recebe a comissão dele é de 3%, lembrando que isso está lá no arquivo config, então dá esse total aqui, e a comissão da imobiliária é de 7%, que dá esse total. Aqui nós vamos ter a mesma coisa para as vendas. Tá? Então, nas vendas também vai ser exibido aqui. E se tiver outras saídas que possam vir a acontecer, elas estarão aqui também, que são saídas que nós podemos cadastrar em contas a pagar. Porque as contas a pagar, elas são geradas aqui com base no aluguel, né? Então, por exemplo, tem essa de 750. Eu posso inserir foto, tá? Se eu quiser inserir uma imagem aqui, daqui a pouco eu mostro para vocês aí, dá também, porque às vezes é uma conta de luz, algo assim. Mas aqui, como é um aluguel, não tem essa necessidade, ó. Eu vou clicar aqui e vou confirmar. Pronto, ele vai ver ali que foi, entrou no caixa, foi recebido R$ 750, tá? Essas informações aqui, então, vão estar, né, nas saídas, ó. Então, o valor total que saiu aqui foi de 675. Por que 675? Porque 10%, que são R$ 75, são da imobiliária, né? 3 ele vai repassar para o corretor. Então, o total mesmo que saiu foi 675, que foi o total repassado para o dono do imóvel, beleza? Então, tudo isso nós tratamos aqui. Aqui nas contas, aqui tem as movimentações também que vai mostrar isso, tá vendo? Teve uma movimentação de saída nesse valor de 675. Aqui embaixo ele totaliza, ó, entradas, total de saída, total de saldo. Aqui você tem os filtros também, todas as tabelas eu não mostrei, mas você pode filtrar, ó, por data, dia 14 do 7. Né? Vamos ver se tem algum aqui do dia 13. Acho que não tem lá. Então ele vai filtrar. Ou poderia ser pelo nome do tesoureiro. Tá? Então você tem várias opções aqui de filtro, porque é um data table que eu utilizo. Esse data table também tem paginação automatizada. Você tem a paginação dele, tem a quantidade de registros que você pode selecionar aqui em cima para ser exibido. Né? É muito simples, é muito prático aí para poder trabalhar. Aqui nas contas a pagar, só para a gente fechar, vamos supor que eu queira cadastrar uma conta. Ó. De água. Aliás, aqui, ó, pagamento conta. Aí aqui você define conta de água e o valor. Beleza. Salvou. Se você quiser, você pode atribuir uma imagem a ela. Então aqui a conta de água, eu clico aqui acima, procuro uma imagem ou um PDF, tá? Vamos pegar aqui a imagem da conta, ó, e vamos salvar. E na hora que eu clicar, ele vai mostrar para mim essa imagem ali aberta. Ok? Aqui eu dou baixa nela. Se eu der baixa nela, obviamente ela entra aqui em saídas e entra também em movimentações. E aí vai contabilizar tudo que eu tenho ali. Aqui eu tenho opções de buscar compradores e vendedores, né? Pode ser pelo CPF, pode ser pelo nome dele, ó. E aí por diante você vai conseguir, porque às vezes ela tem que visualizar algum telefone para ligar, para fazer alguma cobrança ou algo do tipo. Então tá bem completo. Tá? É claro que se você acompanhar as aulas, você vai conseguir desenvolver muito mais além disso que eu tenho aqui, mas está bem completo, dá para você trabalhar bem em cima desse sistema. Alguma outra coisa eu devo ter esquecido aqui de mostrar, né? Mas basicamente entrando aí nos cursos, você vai conseguir visualizar cada uma dessas informações, vai conseguir ver, né, o que tem aqui de informações dentro de cada um deles.